Aí é o final, né, dos festejos lá do Bandeira, comunidade do Bandeira. E o pessoal já aguarda, né, quando der meia-noite, passar sobre a fogueira, né? Agora eles vão espalhar, né, a brasa, tirar as madeiras que ainda não queimaram e espalhar a brasa. Então, logo em seguida, quando der meia-noite, ver se alguém, né, se habilita a passar sobre as brasas. É uma atitude de fé, né? Alguns têm fé e passam, outros já não arriscam. Esse vídeo ele vai sem música de fundo, porque por dois motivos. As músicas que estavam sendo cantadas pode ter problema com o YouTube por direitos autorais, né? E outro motivo é uma festa junina. Fica aqui a minha dica, né? Eu respeito a fé de cada um, não sou aqui polêmico, mas eu tenho a minha fé, a minha crença. E para mim, onde está a casa de Deus, o Santíssimo? Uma festa junina que é para São João, uma festa religiosa. Eu respeito o grupo que estava cantando, respeito, é a profissão deles, parabéns a eles, que Deus abençoe eles. Mas as músicas não encaixaram para uma festa religiosa. Fica aqui a minha nota, né? É isso aí que eu tenho a falar. Para uma próxima, que cante músicas em louvores a Deus, a São João, né? Fica a minha dica. A brasa já esfriou, né, Vitória? A brasa esfriou. Aí, Mike. Ó, Mike vai. Filmagem no Mike aí. Vai lá, Mike. Isso, Mike, ó. Aê, Mike. Aê. Parabéns, Mike. Parabéns, Mike. Aê. Volta, Mike, outra vez. Pra voltar, não vai queimar, não. Pode vir, Mike. Aí, Mike, volta. Pode voltar. Pode vir que não queima, não é isso aí. Mike e Nael junto aí, ó. Eita, os dois compadres. Eita, parabéns. Parabéns aí. Queima não? Tá queimado, não, vamos lá. Parabéns.